Olá pessoal, amantes do mundo retro game, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Alcan Blues. E dando sequência no Oficina Battle Cera de hoje, pessoal, aula 04, ok? Iremos tratar aí da coleção de hoje dos games de Street Fighter, tá? Com a inclusão aí de uma nova funcionalidade aí, que é setar o core setar o jogo por core, né? A gente vai ver o porquê disso aqui nessa aula 04, ok? Então, desde já, convido vocês aí a assistir mais essa aula aqui e vamos dar uma olhadinha na pauta aí para a gente poder já ser inteirado do assunto, tá? Então, fazer a troca aqui das telas, só um instantinho, por favor, vamos trazer a pauta para cá. Então, tá. Então, a pauta de hoje é a coleção de Street Fighter e configuração de core por ROM, tá? Material de apoio, a gente vai ver aí o wallpaper, né, e o botão Silverin aí, tá? Estrutura das pastas, a gente vai também trabalhar com essa nova coleção e depois a aplicação lá no tema Carbonite, tá bom? Então, a gente vai ter aqui a evolução aí das aulas anteriores, 1, 2 e 3, tá bom? Daqui para frente o curso ele fica um pouco mais rápido, um pouco mais dinâmico, porque vocês já tiveram a informação mais massiva nas aulas anteriores, tá? Então, sem perder tempo, vamos lá na nossa multijogos, vamos dar uma olhadinha de como ela está. Então, temos aqui um joguinho aqui na pasta do MAMI, né, que serve para a gente como laboratório. Deixe pelo menos um game aí, galera, na pasta do MAMI aí, para vocês depois, vocês vão precisar disso nas aulas adiante, tá? Então deixe estrategicamente como eu estou fazendo aqui. Deixe um joguinho só. Beating Up é a coleção que nós fizemos, tá? Acho que na aula passada a gente fez as Shmups, né? E os jogos de luta aqui é a coleção Fighters, tá bom? Então hoje vamos fazer a nossa coleção de Street Fighter, tá? Então vamos fazer novamente a alternância aqui de tela. Vamos lá para o nosso desktop e já vamos dar uma olhadinha no material de aula de hoje, ok? Então temos aqui
nosso wallpaper. Deixa eu arrastar para a janela para vocês. Então, esse aqui é o wallpaper aí para o Street Fighter, né? E temos também o botãozinho do Silvery, né? Deixa eu trazer também. Então, tá aí, ó. Botãozinho do Silvery. E deixa eu pegar aqui a telinha do Street Fighter, tá? Então, muito bem. Então, são esses dois carinhas aqui, ó. Beleza? Vamos logar lá no nosso WinCSP. Antes da gente logar, dá uma olhadinha aqui, ó. Deixa eu fechar aqui. No material de apoio de vocês aí, galera, eu coloquei aí para vocês, lá no projeto Fliperama, ó, o material de apoio, ó, você tem todos os Silverings aí, tá? Beleza? O do Street Fighter, ele já tá aqui, ó. Tá aqui o Silver no material de apoio de vocês, tá bom? Então é só pegar lá, tá? Então agora sim, vamos logar lá na nossa Multijogos. Pedir para abrir uma nova sessão. Fazer o login. Eu estou usando via Wi-Fi aqui, galera, mas vocês tentem usar via cabeado, tá? Então, fizemos o login no nosso Multijogos. Vamos lá aqui no nosso User Data, vamos em ROMs. E a pastinha de Street Fighters, ela não está presente aqui, ó, tá? Então, ela não foi criada, ó, tá? Então, todas as pastas aqui, ó, de consoles aí, não existe a pasta do Street Fighter, tá? A primeira coisa que a gente vai fazer é criar essa pasta. Então, botão na direita, nova pasta ou diretório, escreve aí, Street Fighter, tudo minúsculo, tudo junto, e a pastinha tá lá, beleza? Então, agora aqui eu vou pegar o meu conteúdo aqui. Deixa eu ver onde aqui está. Acho que não é aqui. Então, eu tenho aqui, ó, nova coleção, nas minhas coleções que eu separei, tem a pastinha de Street Fighter. E eu setei aqui, ó, setar o FBNew, tá? Mas não serão todos os jogos que precisaremos setar. Então, deixa eu colocar aqui os jogos de Street Fighter. Então, aqui desse lado está o caminho User Data, ROMs, Street Fighter. Vamos dar uma olhadinha antes de... Vamos fazer o upload. Enquanto ele faz o upload aqui, deixa eu mostrar para vocês lá no script. Deixa eu pegar aqui o script para vocês. Então, o arquivinho do script está aqui, ó. Vamos olhar lá. Aula 04, ó. User Data, ROMs, Street Fighter, que foi a pastinha que acabamos de criar, tá? Então, jogamos as ROMs lá dentro. Vamos ver se já terminou. Ele já terminou. E aí, aqui tem os games de CPS 1 e 2, se não me engano, tá? E tem mais alguns games aqui, ó. De CPS 3 para o Street Fighter, tá? Então, vamos jogar eles também. Selecionando aqui e vamos fazer o upload. Vamos aguardar aqui o upload dos arquivos. É bem rápido. Beleza. Então, já estamos com os conteúdos dos jogos na nossa pasta, tá? Vamos voltar para o script. Então, o que a gente precisa fazer agora? Fazer o nosso bloquinho, né? Lá no system.cfg, tá? Então, vocês pegaram nas aulas passadas aí, o caminho é esse aqui, ó. USR, Share, User Data, Emulation Station, abrir o arquivo system.cfg.
Da forma que a gente tem que fazer aqui, ó, a gente tem que abrir a opção de escrita, né? Então, já vamos copiar o comando mount-remount e vamos fazer uma primeira sessão do put, tá? Então, isso você já viu na aula passada, então aqui eu estou fazendo de forma mais rápida aí, para ficar mais dinâmico o vídeo, né? Então, vamos levar para lá. Put está conectando. A senha é Linux. E vamos colar o comando. Não, acho que não copiou corretamente aqui. Então vamos copiar de novo o comando lá. Então, mount-remount, vírgula, rw, espaço, barra de data. Copiar. Agora vamos lá no put e colar. Muito bem, não dá mensagem nenhuma, tá? Mas ele aceitou o comando. Então, agora vamos navegar até essa pasta aqui, ó. Beleza? Então, deixa eu minimizar aqui. Vamos lá no WinCSP, diretório raiz, USR, share, emulation station e underline system.cfg. Vamos abrir o arquivo. Então, nossa primeira coleção Fighters, nossa segunda coleção Shoot 'em Up, a terceira Beat 'em Up. A Street Fighter eu já tinha feito, galera, tá? Então, ó, mas é só copiar, tá? Então é só copiar o bloco de cima aqui, ó, que é o nosso bloco padrão, tá? Que está aí no material de vocês, ó. Beleza? E aí vocês vão trocar aqui a primeira chave full name, tá? Street Fighter. Depois o path, que é o caminho onde está a ROM, que a gente criou lá, a pastinha, que é Street Fighter. Então, ó, path, user data, ROMs, Street Fighter, tá? E depois, para aplicar o tema, lá na chave do tema, repete Street Fighter, tá? Então, isso aí é o padrão para tudo, tá? A coleção chama Street Fighter. Lá no caminho das ROMs tem que ser Street Fighter. E no tema tem que ser Street Fighter, tá? Aí a gente está usando o MAME como o core, né? E como emulador aí, ok? Não mexe nada no bloco, não tem... e tá feito, tá? Então aqui, como já tinha feito, eu não preciso salvar, tá? Mas vocês, no caso de vocês aí, salvem o de vocês, tá bom? Então deixa eu fechar e vamos pedir para fechar multijogos, tá? Então, no caso aqui, ó, vamos lá no put novamente, vamos no material de vocês de apoio. Vocês têm que dar aí o Battlestar Save Overlay, tá? Então, copia e lá no put dá o Battlestar Save Overlay, beleza? Então, tá feito o passo aí, tá? Então, vamos agora na multijogos e ver se as ROMs já aparecem. Então, vou pedir para atualizar a lista de jogos aqui, ó. Vai aparecer uma coleção nova. Ajuste, botão Start, menu principal, ajuste de jogo, atualizar a lista de jogos. E vai aparecer a nova coleção aqui, ó, tá? Eu tinha feito um laboratório anterior, pessoal, precisei regravar, então ficou resíduo aqui, ó, tá? O Street Fighter vai para de parede já. Ele detectou aqui para mim, tá? Mas o botão Silver não, beleza? Mais importante, vamos ver agora se os games aparecem aqui. Então os games estão aqui, tá? Então vamos abrir um primeiro game aqui, ó. Vamos ver se ele vai funcionar. Então o game funcionou. Vamos esperar ele terminar de carregar para a gente poder dar o crédito. Então já está dando crédito aí e o jogo está na tela. Tá bom? Então vamos encerrar rapidamente. E agora, já que a gente está aqui, vamos colocar o nosso botãozinho Silver, tá? Então vamos ver lá no script lá como que é o comando, tá?
Então, vamos alternar novamente. Então, tá aqui, ó. O wallpaper, eu já tinha feito para o caminho User Data Themes, tá? Carbonite, Arte, Sistemas, All, tá? Vocês já viram isso nas aulas anteriores, tá? E o Silverin tem que vir para a pasta Silverin aqui, ó, tá bom? Mesma coisa, só repete o final aqui. Então, vamos minimizar. Deixa eu pegar aqui minha área de trabalho. Deixa eu clicar aqui na área de trabalho. O Silverin está aqui. Então, agora sim, vamos lá no diretório raiz. Vamos em User Data, Themes, Carbonite, Arte, Sistemas e Silverin, tá? Então, ó, eu já tinha feito, ó, tá? É porque eu precisei regravar a aula aqui que não ficou legal, tá? Então aqui vamos só renomear porque vocês têm que fazer só apenas o upload, tá? Ó, fazer o upload para cá, tá? Então vamos só renomear aqui e vamos voltar na multijogos, vamos pedir para atualizar. Então vamos lá, achos de jogo. E o botãozinho já está aqui, pessoal, tá? Do Street Fighter, ó. Botãozinho e o papel de parede, tá bom? Então agora vem a diferença aí, galera, de alguns jogos que não vai funcionar, tá? Então vamos pegar o primeiro exemplo aqui. Depois a gente faz o scrap, tá? Deixa o scrap pro final. Então, ó. Primeiro game aí, galera, que é o game que originou a franquia do Street Fighter, ele já não vai funcionar, tá? Então, é o Street Fighter aí, ó. O primeiro, antes de Street Fighter 2, antes do 3, tem um game aí que é o pai do Street Fighter, dos Street Fighter, tá? Não funcionou, tá? Depois a gente vai pegar aqui, ó, o Street Fighter Segundo Impacto e o Strike, tá? Eles são do CPS3. Vamos tentar executar esses caras? Ele não executa também. Tá bom? Então, agora que é o segredinho aqui, galera. A gente vai fazer esse game funcionar, tá? Então, antes de mais nada, aqui prestem um pouco atenção, porque isso aqui vai ser base para as aulas futuras, tá? Quando um game não funciona com o Core 0139 do MAME, você pode forçar um outro Core, tá? Mas antes disso, eu quero mostrar para vocês o que o Battocera faz lá no back-end. Então, vamos alternar novamente, vamos sair da multijogos, vamos vir nesse caminho aqui, ó. User Data, Sistema e batocera.conf, pessoal. Vamos abrir esse arquivinho aqui. Vamos até o final do arquivo. Ó, vocês podem ver aqui, ó, user configurações geradas, né? Generated configurations. Bom, não sei se a pronúncia aqui está certa, mas é configurações geradas pelo usuário, tá? Então, o que que o usuário gerou de configuração? Então aqui, ó, a gente setou para multijogos somente o Core 0 MAME 139, tá? Deixou ele como default. E algumas outras configuraçõezinhas aqui. Para cá é o final do arquivo, não tem mais nada, tá? Prestem bem atenção nesse ponto. Deixa eu fechar ele aqui e vamos voltar lá na multijogos. Então, quando um game não funciona, pessoal, você vai fazer o seguinte aí, ó. Você vai dar o botão de ataque do seu controle, tá? E vai segurar. E você vai entrar aqui, ó, em opções avançadas do jogo, tá? E qual é o emulador que tá aí? Ele tá com o emulador automático. Por que que ele tá automático? Porque ele fica assim como padrão. E na nossa multijogos, nós definimos aqui, ó, em ajuste de jogo, configuração avançada por sistema, o nosso MAME, o padrão dele é o libreto MAME 0139. Então, quando você não seta nada no jogo, ele fica automático, ele pega até a configuração principal aqui, ó. Vai rodar tudo com MAME 0139, tá bom?
Então, vamos voltar lá no game. Vamos apertar o botão da direita, né? E vamos segurar. Então, opções avançadas do jogo. Tá, o imortal automático. Eu vou colocar aqui, ó, o Libretto Mami. Ok? E vou tentar rodar o game. Ele vai tentar iniciar, galera, o game, mas também não vai funcionar. Na Konmami 0139, o jogo nem carregou. Aqui nesse passo ele tentou carregar, mas não conseguiu. Então esse core também não funcionou, tá? Vamos mudar o botão Start Select. Vamos abandonar o game. Beleza? Então, olha que interessante agora, galera. A gente fez essa pequena alteração aqui no game, tentando forçar um outro emulador, correto? E ele não rodou mesmo assim, tá? Então, vamos lá no back-end, vamos lá na nossa multijogos, vamos abrir de novo o batocera.conf. E olha que legal, o Batocera, pessoal, escreveu aqui, ó, que você gerou uma configuração extra para esse game, tá? E colocou aqui, ó, que você tentou forçar o Core MAME para o libreto, tá? Diferente do MAME 0139, ó. Beleza? Esse comando, esse Batocera.conf, galera, ele também precisa de permissão de escrita, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó, o FBNew aqui, ó. Vou pedir para salvar. Vamos lá novamente na Multijogos. Vamos pedir para atualizar a lista de jogos. Vamos aqui em Street Fighter. E vamos tentar rodar. E o game rodou, galera. Tá? Acontece que a gente está forçando aqui o game a rodar com FBNew, não com o MAME. Ok? Então, o jogo vai executar normalmente. Tá? Então, tá aí. Ó. Jogo funcionando. Se você fosse tentar rodar só com o MAME, os jogos não iriam funcionar. Então, esse game aqui já, ele já aceitou. Beleza? Vamos pedir para abandonar. E aqui, galera, é o ponto alto da aula, tá? Olha só. Vou lá no nosso desktop. Tá aqui, ó, bonitinho. Eu salvei, tá? Vamos fechar. E vamos fechar o InCSP também. Vamos aqui na nossa multijogos. E vamos reiniciar. O que vai acontecer aqui, galera, é que ele não vai salvar essa configuração, tá? Então, eu tive que refazer a aula justamente porque eu esqueci desse detalhe. Então, a aula estava pronta, eu tive que refazer para mostrar para vocês essa pequena observação aí, tá? Então, a gente também vai ter que precisar usar isso aqui, ó. Enquanto a Multijogos reinicia, aqui é o put reclamando que eu reiniciei lá a Multijogos. Vocês vão precisar também fazer a questão, pessoal, do mount traço o aqui, ó. A gente vai ter que colocar a opção de escrita, tá? No caminho lá, o batocera.conf, tá? Mesma coisa, tá? Nada demais, mas só essa observação. Se você esquecer, reiniciar, ele não vai gravar lá, tá? Vamos lá na Multijogos. Vamos voltar aqui, ajuste de jogo. Então a gente fez o Street Fighter, o segundo impacto, né? Street Fighter 3. O jogo rodou, mas ele tem esse detalhe, pessoal, ele não grava, tá? Então vamos fazer direitinho aqui para ficar, tá bom? Então, vamos fazer o comandinho aqui.
Vamos lá no INSS-P. Então vamos abrir o put novamente. Chamar ele aqui. Fazer o login. Esse detalhe, pessoal, vai ajudar a gente nos arquivos, nos games de Atomizwave, tá? Porque tem jogos que a gente vai inserir também de Atomizwave aí, e é interessante que a gente faça isso. Então vamos primeiro abrir a sessão do put, não custa nada a gente dar permissão de escrita e fazer a reconfiguração aqui. Então a senha, deixa eu só trazer para vocês na outra tela. Então, eu chamei o put lá, vamos dar o botão, vamos dar a password que é Linux. Muito bem. Então, vamos pegar o comandinho aí, o mount-o, remount-rw. Vamos pedir para copiar. Vamos abrir aqui, agora está com permissão de escrita. Vamos minimizar, vamos no batocera.conf. Então, na última linha lá, ó, tá aqui, ó. Ele tem hora, galera, que ele salva, tá? Mas é melhor não arriscar, tá? Faça o scriptzinho de dar permissão e alterem, tá? Mas antes de alterar, eu disse que tinha mais jogos, né? Vamos lá para multijogos? Eu vou deixar aberto aqui, tá? Aliás, vamos fechar. Então vamos na multijogos. Eu disse para vocês que o Street Fighter, o primeiro aí, ó, que é o Street Fighter pioneiro, ele não funcionou. Concordo, MAME 039, tá? Então mesma coisa, ó. Botão de ataque. Coloca opções avançadas do jogo. Pede para mudar o emulador para Libreto MAME e volta. Tá? Nem executar o game. Vamos lá no nosso arquivinho aqui, ó. User Data System batocera.conf, tá? Vamos pedir para abrir. Até o final do jogo, do arquivo. Olha lá, ó. Street Fighter, ó, ele abriu aqui, ó, tá? Vamos colocar aqui FBNew também. FBNew, tá? E salva. Beleza? Vamos fechar. E vamos para um outro game. Vamos pegar o Street Fighter 3 aqui, ó, o Strike, tá? Vamos pedir para executar. Ele não vai rodar. Então, botão direita não, desculpa, botão de ataque. Opção avançada do jogo e o emulador, vamos colocar aqui Libreto MAME. Vamos retornar lá na Multijogos. Vamos de novo abrir o batocera.conf. E aqui, ó, tá aqui, ó, já abriu a chave, ó, tá? Street Fighter 3 aqui, ó, Core MAME. Então, tira o MAME e vamos colocar FBNew. Aqui no Street Fighter, ó, viu que voltou para FBNew aqui, para MAME aqui, ó? É isso que acontece às vezes, pode bugar, tá? Então dá FBNew. Beleza? Então, salva. E verifica aqui, ó. Core FBNew. Core do Street Fighter FBNew. Core do Street Fighter 3 FBNew. O resto fica tudo igualzinho. Vamos fechar. Vamos abrir. E vamos verificar. Está salvo, tá? Fecha. Agora vamos fazer o seguinte: vamos fechar multijogos e vamos colocar ela somente como leitura. Tá? Então vamos voltar aqui no put. Ok? O nosso comandinho para fechar está aqui, ó.
Batocera Save Overlay, vamos copiar. E lá no boot, vamos dar o comando. Marcou como somente leitura, sincronizou, sucesso, ok. Vamos fechar. Vamos fechar novamente. E agora, vamos voltar aqui na Multijogos, tá? E vamos pedir para reiniciar. Beleza? Galera, esse é, como eu falei, é o ponto alto da aula, tá? Porque vocês vão fazer isso para outros games de fliperama, como Atomiz Wave. A gente vai colocar os jogos lá e ele vai usar o Flycast. Não vai nem usar o MAME039 e nem o FBNU. Vai usar o Flycast. E a gente vai seguir a mesma metodologia, tá bom? Então, na aula 05, eu vou fazer a coleção de Metal Slug, não. Vou fazer uma outra coleção aqui. E a gente vai usar os jogos de Atomiz Wave. Não me lembro qual agora. Se eu não fizer a aula de Flycast, que é os Atomiz Waves, na aula 05, eu faço na aula 06. Porque na próxima aula eu quero fazer os jogos de Metal Slug. Então, que é Neo Geo, tá? Então, o Multijogos já voltou. Vamos tirar ela aqui da cena. Vamos chamar o WinCSP. Vamos logar. Vamos colocar nossa senha, né? Linux. Vamos direto aqui, ó, no User Data System, batocera.conf. Vamos lá ver como é que ficou. Tá aqui, ó. Core FBNU. Tá? Então, pessoal, para frisar aí, utilizem essa técnica aqui de dar permissão de escrita na partição aí, depois vocês fecham para ter certeza que não vai alterar. Tá bom? Então, vamos rodar os games lá. Então vamos lá, multijogos. Vamos lá no nosso Street Fighter. E vamos executar aqui, ó, o Street Fighter 3, tá? Desculpa, não era esse. Esse é o New Generation. Esse já é um outro, ó, que vocês podem fazer, tá? A gente fez no Strike, tá? Então vocês façam, antes de fazer o scrap, foi até bom que isso aconteceu. Antes de fazer o scrap, vão olhando, vão testando todos que rodam. O que rodar automático está funcionando com o MAME039. O que não rodar, você acerta com o FBNU. Vamos tentar aqui o Street Fighter 3 aqui, ó. O Strike. E aí o game rodou. Então o game tá aí, tá? Então essa é a chamadinha aí, pessoal, o detalhezinho aí que eu queria trazer. Então antes da gente finalizar a aula, vamos fazer aqui já os scraps, né? Então vamos obter as mídias aqui, ó. Sistemas incluídos eu quero só o Street Fighter, então vou tirar Fighters, Shooting Up, Beating Up, deixa o Street Fighter e MAME, tá? Vamos voltar e vamos mandar baixar. Ok? Então tem 15 games aí para fazer o download. Então quando terminar a gente retorna, tá bom? Fazer uma pequena pausa aqui, pessoal. Retornamos assim que terminar os scraps. Beleza? Aguardo vocês até já. Então, pessoal, tá no último game aqui, ó. São 15 games, ok? Então ele tá fazendo o scrap do último. E a gente já vê como é que fica aí a nossa coleção de Street Fighter. Vou guardar mais um minutinho. Então tá aí, tá? Terminou de fazer os scraps. Vamos ajustar a lista de jogos. E vamos verificar aqui. Já aparecem os vídeos aí, ó. Tá? Deixa eu só puxar um game aqui para essa pra ele matar aquele aviso lá. Então, aquele primeiro game lá que a gente tentou rodar, que é o primeiro Street Fighter, ele já
Tá funcionando aqui. Vamos só colocar ele para rodar. Alguns canais aí de YouTube falam justamente da série Street Fighter, pessoal. Tudo começou com esse game, ok? Então, procure os canais aí de... canal como a Perk Start, por exemplo. Tem a história exatamente aí da saga Street Fighter aí, ok? Então, vamos pedir para sair. Então, tá aí os vídeos já, tá? As capinhas. Então, olha lá. O corpo que a Multijogos vem tomando, ó. Fighters, Shmups, os Beating Ups e os Street Fighters, tá? Então, faltou game, você já sabe aonde você tem que colocar nas suas pastinhas de ROMs lá, tá ok? Então, galera, mais uma vez aí eu peço para vocês o like de vocês, a inscrição de vocês aí no curso, tá? O material tá gratuito aí para vocês, as videoaulas também tá gratuita, tá? Então, peço só gentilmente para ajudar o canal a crescer aí, o like, comentário e inscrição de vocês, tá? Compartilhe o vídeo aí com o pessoal que curte jogos de fliperama, que curte retro game, para a gente poder ter um canal aí com cada vez mais seguidores, né, e conteúdos exclusivos aí para vocês, tá? Quem não tem familiaridade nenhuma com o Battlesera, pessoal, tem o meu e-mail na descrição e vocês têm aí um curso com 32 aulas, tá? É um curso fechado e esse curso vocês falam comigo através do e-mail, tá? Tá na descrição aqui, tá bom? E olhem as minhas playlists, porque tem curso de Mac aí com 5 aulas, que é um super mini curso, que também está gratuito, tá? Eu só tenho um curso, que é um curso pago, que é o curso de 32 aulas. Quem tiver interesse, me procura aí, o e-mail está na descrição, tá bom? Fico por aqui e até a próxima aula aí, que é a aula 05, que a gente já faz a nossa aula de Metal Slug, tá? E vamos começar a fazer coleções aí com jogos de Neo Geo. Grande abraço, até o próximo vídeo.